gente quer ser feliz. Mulher quer ter o seu espaço. Olá, seja bem-vindo ao Espaço Feminino e hoje a nossa casa está florida. Hoje tem só mulher aqui. Vamos falar pra caramba do jeito que todas as mulheres gostam. É um grande prazer estar na sua casa, estar aí na sua sala, batendo esse papo com você. Eu sou Tereza Gomes e essa é a TV Boas Novas. 23 anos transmitindo Jesus 24 horas por dia. O nosso tema hoje é Tentes Saudáveis. Tema bom. E para conversar comigo, eu tenho uma figurinha repetida aqui. Ainda bem que elas dividiram a roupa, assim, porque senão ia ficar difícil. É, Patrícia Marassi, é isso? Isso, Patrícia Marassi. Dentista especializada em odontopediatria e ortodontia infantil. Isso. Seja isso. Muito bem-vinda ao Espaço Feminino. E a sua irmã gêmea, caso vocês não tenham notado, mas eu acho que já deu para perceber, né? Adriana Fernandes, ela é dentista, é especialista em estética e reabilitação oral, é isso? Correto. Muito bem-vindo ao Espaço Obrigada. Feminino, querida. Voltem sempre, a casa é de vocês. Um monte de mulher numa sala, vai ser bom papo. Na música, Mirani Diniz, seja muito bem-vinda. Obrigada. E na cozinha, hoje o negócio vai ser bom. É, Carol Padella, isso, Padella? Isso, Padella. Padella, acertei. Ela é confeiteira e a gente vai aprender a fazer esse delicioso e lindo brownie de chocolate meio amargo com avelã. Isso. Delícia. Não deixa as dentistas verem não, esse pedaço, gente. Mas não tem problema, se limpar depois, né? Se escovar dois, está tudo problema. Certo. É importante ser feliz. Hoje o programa tá bom e eu gostaria de começar chamando você que está em casa para participar com a gente. A gente está aqui hoje porque você está em casa ligando a sua televisão, assistindo, participando do nosso programa. Mande dicas de temas, mande receitas, o que você quiser. Quem manda no Espaço Feminino é você. O nosso e-mail é espaçofeminino@boasnovas.tv e o nosso site é www.boasnovas.tv e o nosso telefone de contato é código 21-2112-6222. Estamos em todas as redes sociais. Temos um canal do YouTube, se você gostaria de assistir outros Espaços Femininos, outros programas da grade da programação da Boas Novas. Tá tudo lá. Não tem desculpa para não assistir, para não comentar, para não curtir, para não se inscrever. Enfim, participe e faça o Espaço Feminino ser o que ele é. Meninas, existe um segredo para dentes saudáveis? Sim. Alimentação saudável. Olha. Higienização. Bons hábitos, hábitos de alimentação, bons hábitos, hábitos saudáveis de alimentação e higiene. Isso, achei bacana, sim. Que além de vocês serem gêmeas, na casa vocês já resolveram a vida inteira, da família inteira, de todo mundo, né? Família, com certeza, de todo mundo. Como é que surgiu esse interesse de vocês? Eu imagino, minha mãe é gêmea, só que ela não é idêntica, mas ela é gêmea. E eu tenho uma cunhada que é gêmea idêntica, então gêmeas estão na família. Sim. E eu imagino assim, elas gostavam de fazer tudo junto, mas a minha mãe, pelo menos, e a minha tia não moram hoje junto e tudo, mas eu imagino que, além de roupa, vocês vão seguindo, né, um negócio e fazendo tudo para ficar junto. É assim que começou? Mas tudo parecido, a gente sempre fez tudo muito junto, né? Estudando, aí veio a decisão realmente de que área fazer e as duas gostavam da área de saúde, né? Aí depois da odontologia, como ela já tinha decidido a parte de pediatria, e restava a parte de adulto. Aí porque aí é bom, porque ninguém é concorrente. Nossa, aí. Não. Aí você tem um atendimento especializado para a família, né? Muito legal. Você consegue atender a criança. Um lugar só a vida inteira, né? É. Eu acho isso bacana, porque a partir da hora que... Eu sou dessas, a partir da hora que eu confio em um especialista, se eu pudesse a minha vida inteira ficar só nesse, seria o perfeito. E é isso, né? Porque não muda muito. Cada uma tem o seu espaço, mas a vantagem é que eu tenho essa vantagem. As crianças saem dela, elas crescem. Então, quando elas chegam para mim, é como se elas tivessem sempre estado comigo, né? Continua sendo um ambiente familiar, né? Exatamente. Uma continuação. O papo promete, o programa está muito bom, mas eu queria ouvir uma música da Mirani, CD Uma Nova História, música Sonhos de Deus, é isso? Vamos lá. O espaço é todo seu. Sonhos de Deus, vamos lá. Thank you.
quando falamos daquilo que é possível, nós falamos do que eu posso fazer, do que você pode fazer, do que o teu pai, tua mãe, teu amigo, teu vizinho, teu pastor, até mesmo os médicos podem fazer. Mas quando se trata de impossível, isto só Deus é quem pode fazer. Os planos de Deus são maiores que os meus, Ele vai fazer o melhor por mim. De volta, Espaço Feminino, numa parte bem gostosa do programa hoje. Estou aqui com a Carol Padella, ela é confeiteira, e a gente vai aprender a fazer essa maravilha que tá aqui. Dá um close. Dá um close que merece. Dá. Daqui a pouco eu roubo o morango aqui de cima, mas enquanto isso, me segura e a gente vai aprender a fazer esse brownie de chocolate meio amargo com avelã. Isso. Seja bem-vindo. Muito obrigada. A cozinha é sua. É muito difícil? Não, é super fácil. Você não usa nem batedeira, você não tem muito trabalho. Já vi que pelo jeito é uma... Exatamente, é um bowl. Mistura, você precisa de um fouet. Se você não tiver um fouet em casa, você pode fazer com colher de pau, espátula de silicone, que não tem problema nenhum. O fouet é melhor porque ele dá um arzinho na massa e a massa cresce um pouquinho mais. Legal. Quais são os ingredientes que a gente precisa para fazer esse brownie? Vamos lá. Precisamos de 6 colheres de manteiga bem cheia, sem sal, 3 xícaras de achocolatado, 1 xícara e meia de chocolate em pó, 1 xícara e um quarto de farinha de trigo, 2 xícaras de açúcar, 4 ovos, 2 pitadinhas de sal e 1 colherzinha de chá de essência de baunilha. Ok. E aqui a gente tem os morangos para poder decorar no final. Chocolate meio amargo, avelã, isso é mais decoração já. Isso, o chocolate meio amargo e avelã a gente só vai misturar no final, só para dar aquela certa crocância e dar o sabor todo do final. Perfeito, vamos lá então. Vamos lá. A gente primeiro vai misturar as 2 xícaras de açúcar com os 4 ovos. Legal é que tudo vira num negócio e exatamente. E então, o que a gente vai fazer aqui, ó? Bater tudo no fouet e vai tornar essa mistura completamente homogênea. Legal. E aqui, quanto mais você bate, é que o brownie, como ele não leva fermento, o que vai fazer ele crescer são os ovos. Uhum. Os ovos bem homogêneos. Bem aerados, né? Exatamente. Por isso essa ferramenta, porque ela dá um pouquinho mais de ar nos ovos com açúcar. Bateu bastante. Até pra não ficar aquelas bolinhas de açúcar, né? Exatamente. Aqui, ó. Você já vê que ela já tá bem... Legal. Bem lisinha. O que a gente vai fazer? Agora a gente vai misturando os ingredientes aos poucos. Perfeito. Vamos colocar a manteiga. Toda a manteiga aqui. A
A manteiga, o ideal é ela estar realmente nesse ponto, não estar gelada o suficiente, porque aí você consegue, né? Incorporar bem. Esse foi ajuda muito, né, muito, nessa hora. Muito mesmo. E aí aqui a gente vai colocar a farinha. De trigo. Misturou a farinha toda aqui. Essa base é boa para qualquer tipo de bolo que tu fizer, praticamente, né? É, a única diferença é que esse daqui não leva fermento. Perfeito. E aí você vai misturar aqui agora o achocolatado com o chocolate cacau em pó. Eu geralmente uso 50% porque ele dá um sabor maravilhoso. A essência de baunilha. E o sal, você não vai usar isso tudo, isso não. É um bota grande segredo aí da pitadinha. Culinária. Eu uso muito sal em bolo, que realça o sabor e não fica aquele negócio excessivamente doce que tu não aguenta comer muito, né? Ele dá aquela quebradinha. E aí, o que, que ele vai virar? Essa mistura aqui, olha. É, a massa do brownie normalmente é uma massa um pouquinho mais pesada, né? Exatamente. Pra ela formar aquela consistência de brownie mesmo, né? É. Ela fica pesada, mas ela, quando você morde, ela fica sim. Tão gostosa. Gostosa, que derrete na boca. Esse daqui derrete. E aí você mistura bem, vai criar essa consistência aqui. Criou essa consistência aqui. Muito simples. Muito simples. Você vai vir adicionar as avelã aqui no nosso brownie. Gente, se você não conseguiu anotar algum ingrediente ou perdeu algum passo aí do nosso modo de preparo, não tem problema. Não entre em desespero, que daqui a pouco vai estar tudo lá no nosso site www.boasnovas.tv. Ou depois também você pode entrar no nosso canal do YouTube e lá você vai encontrar esse programa. Exatamente. Assistir, reassistir, reassistir. Bem como os contatos, né, de vocês. Claro, nossos contatos é... A gente tem o Instagram, que é @doceriaflox. Temos o Facebook, que é o facebook.com/doceriaflox. E o nosso site, que é doceriaflox4.wix.com/flox. Tudo lá no nosso site, se você não conseguiu tudo anotar. No nosso site. Também. E aí embaixo vai o nosso contato com o e-mail e telefone para vocês poderem entrar em contato. Aqui a gente vai para uma outra dica. Geralmente as pessoas usam o brownie com papel manteiga. Só que o papel manteiga também costuma deixar ele preso no papel manteiga e não consegue sair. Perfeito. Então eu descobri esses dias que se você passar manteiga no tabuleiro, papel alumínio e manteiga de novo, ele sai perfeito e você não tem nenhum tipo de problema. Vou usar essa dica em casa. Essa dica é maravilhosa. E aí você vem aqui e bota tudo na sua forma. Uma forma retangular, não precisa ser muito grande. Que delícia, gente. Gente, essa receita... Obrigada. E você vai espalhando assim na sua forma. Não se preocupe, ele cresce um pouquinho, tá, gente? Cresce, ele não fica desse tamaninho, não. Ele cresce. E aí você pode usar ele pra fazer ele quadradinho, botar ele numa forma de bolo. Tá muito bom. Pois é, botar ele numa forma de bolo e rechear. Agora a gente vai levar em forno médio de 180 graus. Se for o forno a gás, eu aconselho botar em torno de 200 graus. Vai por volta de uns 40 minutos no elétrico. No forno deve em torno de uns 50, porque demora um pouquinho demora mais, um pouco né? mais. Perfeito. Vamos colocar aqui e nós já temos um saindo. Essa é a mágica da televisão, gente. Essa é a mágica. Olha como vai ficar. Esse aqui entra pro forno. E esse está saindo do nosso forno. Tá ainda quentinho aqui. E aí a gente vai ver aqui o truque que eu falei do papel alumínio. Que ele sai, olha aqui, gente. Nossa! Ele sai perfeito. Dá até pra virar assim, ó. Exatamente. Outro truque aí. Olha aqui. Muito legal isso, gente. Eu não sabia disso. Super Vou perfeito. Adotar. A
anedota, porque o tradicional açúcar com farinha deixa grudar. Com certeza. Não sai assim tão fácil. E ele fica super bonito, as avelãs ficam assim bem à mostra. Assim já tá bonito, não precisa de mais nada, já tá bonito. Não precisa de mais nada. Aqui a gente vai finalizar no próximo bloco com a ganache e com morango. Mas não tem segredo, é só isso mesmo. Só isso mesmo. E aí você decora como quiser, né? Se quiser dar aquela esquentadinha, um sorvetinho. É, o ideal é você esquentar o brownie, botar uma bola de sorvete em cima com um chantilizinho. Super light, vocês entenderam, né? Daqui a pouco a gente volta pra saber um pouquinho mais sobre decorar esse brownie e experimentar, né, gente? Porque vocês não estão sentindo o cheiro e já devem estar com muita vontade de experimentar. Agora eu que estou sentindo o cheiro, o que vocês acham? Acho que até os dentinhos. É uma tortura. Todo mundo ali já deve estar. E aí, meninas, o que, é isso? Sensacional, né? Pelo amor Muito de bom. Deus, gente. Bem, gente, já que a gente está aqui com... Vai, eu fala. Posso aproveitar essa deixa pode, aí do pode. Bolo? Ela colocou os ingredientes tão bonitinho e não tem segredo. Sai o brownie bonito do forno. E você perguntou qual é da saúde bucal, se tem algum segredo. Então, tem os ingredientes certos. Você tem que ter a escova de dente, você tem que ter, nem necessariamente uma pasta, mas uma boa escova de dente. O que é uma boa escova de dente? Certas macias, a ponta arredondada, cada qual infantil, para as crianças, para não acabar no machucado. Tem criança que às vezes quer usar do pai, da mãe, acaba machucando, isso pode ser um desconforto durante a escovação. Mas o mais interessante é pegar essa escova e escovar corretamente. Legal. Então, se escovar corretamente, não vai ter cárie. Se escovar 3 vezes ao dia, que a gente preconiza. Se usar o fio dental, que é um dos ingredientes necessários, para criança, pelo menos, o ideal seria todo mundo fazer uso do fio dental toda noite antes de dormir, porque entre os dentes, fio dental só que limpa, praticamente, se a criança não tiver, ou o adulto não tiver, os dentes separados, o fio dental se faz necessário para limpeza completa, para ter uma saúde bucal completa. E aí o risco de cárie é zero. Então, pode comer o brownie, pode comer o chocolate. Ai, adoro uma balinha. Ok. Dentro da odontopediatria, a gente procura preconizar um dia da semana para comer o doce, porque senão a criança acaba querendo docinho todo dia. Se o açúcar ele entra no nosso corpo, é como um vício. Parece que todo dia você tem necessidade de comer aquele doce. Então, ok. Vamos deixar mais para dia de festa, final de semana, um dia da semana para comer esses docinhos. E durante a semana, no dia a dia, dá preferência para frutas, para coisas mais saudáveis. Eu acho que a primeira coisa que a gente tem que desmistificar aqui é o que a gente estava conversando, né? Não é só balinha que tem açúcar, isso, não é só balinha mesmo, que dá cárie, né? Isso. Os achocolatados, tudo que está nas caixinhas. Principalmente para os adultos, o cafezinho com açúcar. Se é com adoçante ou sem nada, sem problema. O problema é o açúcar. As bactérias se alimentam do açúcar, produzem um ácido. Em pH ácido, as bactérias se multiplicam muito e grudam no dente, formando a placa bacteriana. E aí é aí que acontece a desmineralização, a descalcificação. E não é só o doce que tem açúcar, não, né? Não, não é só o bolo, o chocolate, a bala, o chiclete, não. Na alimentação em geral, pão, macarrão, amido é um tipo de açúcar. Uhum. E se ficar na boca o dia todo, 24 horas por dia, a criança, o adulto, não faz a higiene, principalmente antes de dormir, que é a melhor a gente fazer antes de dormir, para remover toda a placa bacteriana. Eu aproveitei, posso aproveitar para mostrar pode, aqui? Pode, pode. Eu queria que vocês vissem o que, é a placa, né? Porque muita gente fala, ah, eu não vejo a placa. Realmente, a placa, no início, a gente não consegue ver, ela é uma... É uma película transparente, é um biofilme, né? A gente fala placa bacteriana, mas hoje em dia se fala biofilme. Que nada mais é do que essa massinha branca aqui, que a gente está mostrando aqui com a sonda, que fica agarrada no dente. Eu peço até para os meus pacientes, falo, passa a língua. Não dá e você ver, vai sentir o dente sentir. Áspero. É. Então, você passou a língua e as mães, às vezes, desesperadas, quando ela falou passa a língua, eu acho que foi uma coisa quase que automática, né? Então, eu imagino que todo mundo aí em casa deve estar... Mas isso é interessante, porque se todo mundo fizesse isso, ia ter percepção se o dente está limpo ou se o dente está sujo. Então, passa a língua. Tá liso, ok, aqui tá limpo. Sim. Agora, se escovou, ainda continua grosso, tem alguma coisa errada. Escova mais, filha. E aqui, só para mostrar rapidamente, é uma placa nova de 24 horas. A gente, no consultório, a gente pinta o dente para motivar a escovação. Então, isso aqui mostra uma placa velha de 48 horas. Que a mãe percebe muito no filho quando fala, meu filho, deixa eu ver se você escovou o dente. Aí o filho sorri para a mãe, aí a mãe vai direto pro banheiro e escova de novo, porque tá tudo amarelado. É. Então, a mãe vê quando é uma placa velha, mas essa placa já estava ali há algum tempo. E é essa placa
que venha fazer mal e provocar cárie, doença de gengiva. Aí vem então, o sangramento gengival também, né? Que é a gengivite. Então, a gente pode evitar isso com uma boa escovação. Bem, já que a gente está falando de dentes saudáveis e isso, a gente sabe que a gente tem que começar desde pequenininho. Cedo. Então, já que a gente tem um exemplo de tudo, a gente pode falar da vida inteira aqui, gente, sim, que vai ser a resposta. E é uma surpresa. Precisa nascer dente para já começar a cuidar da boca? Não, a gente costuma orientar as mães, né, que façam a limpeza da boca antes mesmo de aparecer o primeiro dentinho, nos roletes gengivais, que a gente chama. Então, com uma simples gaze enrolada no dedo, ou uma fraldinha de boca, que muitas mães já têm a fralda em casa, né? Pega uma fraldinha de boca, aquele paninho, enrola no dedo, vai na água filtrada nos primeiros mesezinhos, depois água da bica mesmo, e passa na bochecha, lábio, língua, na gengivinha, para já remover aquela placa que fica muitas vezes, o próprio leitinho, né? Da própria amamentação. Gente. E aí, quando nasceu o dentinho, a criança já está acostumada com a escovação. Então, não tem, às vezes, associar aquela escovação... O hábito adquirido já. Com o desconforto que vem, muitas vezes, com o nascimento do primeiro dente. E a partir da hora que nasce, quando é a hora de... Para procurar o dentista. Para mães de primeira viagem, a gente orienta a partir dos 6 meses de idade, já pode começar. Legal. Ou a partir do primeiro ano de vida. Então, normalmente, entre 6 e 8 meses, está aparecendo o primeiro dentinho. Então, o que a gente preconiza dentro da odontologia para bebês, né? Porque é uma... especialidade que veio um pouquinho depois da odontopediatria. Então, começa com orientação aos pais. Então, é educar prevenindo para se prevenir educando. Então, gostei disso. É bem bacana, porque a gente faz uma orientação toda voltada para os pais fazerem a prevenção em casa nos seus filhos, para eles não terem cárie. Engraçado, quando a gente pensa em filha, né? A gente pensa mais em curso para fralda, para limpeza, para não sei o quê. Eu, por exemplo, sua mãe não sabia desse negócio. Pois eu acho que é uma coisa simples, né? Que você pode fazer. E você muda tudo, porque muitos pais às vezes falam, eu tive cárie, minha mãe usava prótese, dentadura, e acha que o filho vai ter a mesma coisa, e não vai ter. Vai ter as mesmas doenças dos pais se tiver os mesmos hábitos de higiene perfeito. E de alimentação. Mudando hábitos de higiene e alimentação, você tem uma vida mais saudável e uma saúde bucal perfeita, se fizer corretamente. Normalmente, quando a criança é pequena, ela dorme dando aquela mamadinha, tomando aquele leitinho, e o hábito continua. Parou de tomar leite continua na mamadeira. E a gente sabe que isso é um vilão. Assim, mesmo que, assim, eu, por exemplo, não boto junto com o leite da minha filha açúcar, mas mesmo assim vai deve conter. Vai um Nescauzinho de vez em quando. Muitos pais acabam colocando, isso é normal. O próprio leite puro, só o pó e a água deve ter alguma coisa. Como é que a gente lida com isso? É difícil falar para o pai e para a mãe, não pode tomar aquela mamadeira da noite. Mas o que a gente sabe que no dia a dia isso se torna difícil. Mesmo porque muitos pais, às vezes, trabalham de dia e tá lá com a criança à noite, tem que colocar para dormir, precisa que aquela criança durma. E aí, o que, que eles fazem? Dão a mamadeira para embalar o sono. Às vezes a criança está tão... É quase como um vício, digamos uma assim... Uma necessidade. Um protocolo do sono, assim. Mas é isso mesmo. Só dorme se tomar o leitinho. E vai, se estende, às vezes, não só 2, 3 anos, até 7, 9 anos, dependendo da criança. Mesmo. Então, o que orienta é para que esses pais que não conseguirem tirar essa mamadeira, né, esse hábito de tomar o Nescau, o leite puro mesmo, fazer uma boa higiene antes dessa mamada. Porque legal. Você remove essa placa. Legal. E essa já placa é a grande e responsável pela cárie. Se tiver que dar mamadeira à noite, se puder ir, por exemplo, é Nescau, a gente pede para diminuir a concentração do Nescau, da leite puro, até que dá só água, porque a criança às vezes só está querendo o hábito de mamar. Bota água na mamadeira e pronto. Aí de repente consegue, quem sabe, acho que é uma tentativa válida. E aí de manhã faz aquela escovação caprichada. Muito legal isso, gente. Tirando a placa, o risco de cárie baixa muito. E para ensinar uma criança a usar fio dental? Aí a gente orienta a mãe para persistir. Eu já comprei um monte, já comprei para usar, já comprei para deixar ela só brincar. Comprei para passar nas bonecas. Minha sogra já deu até boneca que escova dente. Sim. Mas a escovação até que estamos bem. Agora o fio dental é um pouco mais difícil. Fio dental tem uns que tem um suportezinho que a criança... Já vem um armadinho. Só, já... Não depende da colaboração, não depende da coordenação dela, que é muito difícil a criança pegar, enrolar, passar. Aí vai mais a ajuda dos pais. Né?
Aí tem que ter a ajuda dos pais, até ela ter uma certa maturidade, coordenação para ela mesma passar. Mas essa brincadeira já é válida, porque ela já vai tendo conhecimento da necessidade do fio dental à noite. Legal. E se não conseguir passar toda noite, a gente sabe que nem sempre dá, que seja duas, três vezes na semana. Uhum, e aí vai coisa, criando hábito aos pouquinhos. Muito legal. Precisa essa orientação desde novinho, que a criança ela vai aprendendo, a gente só tem que persistir. Gente, adulto tem trauma de dentista e eu não sei porquê. E criança? Tem trauma? Tem. Há muitas as crianças que vêm já com problemas. Aquelas que vêm, sentam na cadeira com um odontopediatra, que tem todo um trabalho, uma psicologia voltada para a criança. E que o pai não criou o problema já na cabeça da criança, né? Se não ouviu muita historinha de que vai doer, de odontopediatra tem que ser um pouco psicólogo, então, né? As primeiras consultas devem ser mais para brincar com a criança, para a criança aprender e escolher. Na verdade, a gente usa a técnica do Tel Shodu, que é o falar, mostrar e fazer. Então, a criança chega no seu consultório, já tem que ter um ambiente preparado para ela. Então, tem um brinquedinho, tem uma fala diferente para ela. Então, a gente mostra o bichinho, depois dá nome a esse bichinho, mas aí ela senta na cadeira, você mostra tudo que você vai fazer, você mostra o passo a passo. E ela senta e ela colabora. Eu sinto muito isso com criança. Se tu conversa primeiro, combina, é outra história. É, né? Não tem surpresa. Dentes de leite é outra coisa, assim, muito, muito interessante. Eu, agora com a minha filha, observando ela, parece que forma muito rápido uma cárie num dente de leite e parece que ela come o dente muito mais rápido do que uma outra normal. Eu sento a minha filha assim, falo, abre a boca e fico lá com a lanterna, com tudo. Ah, preocupada, procurando ver se tem alguma coisa, com medo de ter e avançar rápido. E não vê, porque para criança abrir a boca e te deixar ficar examinando é um desastre, gente. É difícil, aquela a nossa luz do consultório, ela é muito, a gente faz um exame clínico muito melhor. Eu que sou mãe. E tento em casa ver meus filhos, às vezes a gente não consegue ver aquele dentinho lá de trás que está nascendo. Então, é muito importante fazer esse acompanhamento com o dentista, criança, pelo menos a cada 6 meses seria o ideal. Eu acho assim também que uma coisa boa de se falar, ainda de criança, é que a gente sabe que o dente de leite sai e depois vem o dente permanente, né, que a gente chama. Sim. Mas se tu não cuidar do dente de leite, existe a possibilidade do permanente vir com algum cárie, problema? Pode, no caso mais quando é o dente, no caso de traumas, mas isso acontece. Ah, legal. Muitas crianças às vezes batem com a boquinha e às vezes os pais acham que é só um dentinho de leite. Essa cárie de quantos anos, mais ou menos, assim, digamos, esse uma aqui, criança? Desse lado aqui, tem 5 dentes em cada quadrante. São de uma criança de 5, a partir de entre 3 e 6 anos de idade. Já estão os dentes lá. Já estão aqui os dentes de leite e a nossa preocupação é essa. Porque os permanentes, eles se encontram logo acima. Então, está lá dentro. Entre as raízes dos dentes de leite, se posicionam os dentes permanentes. Uau. Qualquer infecção que é causada no dente de leite pode afetar, sim, o desenvolvimento do permanente. Gente, isso é muito interessante. A gente vai para o break e já a gente volta aprendendo sobre como prevenir, então. Isso. Que tipo de medidas a gente pode tomar. E aí também para fases da vida mais posteriores. A gente volta já com mais Espaço Feminino. Okay. Voltamos com o Espaço Feminino e mulher junta numa sala, pode fazer break, pode ser o que for, a gente não para de falar. Sim. Mas o papo tá muito bom, o programa tá voando, isso é bom, isso quer dizer que tá gostoso. Tá fluindo. A gente terminou falando de dentes de leite, sim, dentes permanentes e a gente agora vai vir pra prevenção. Mas antes de prevenir, eu queria ver aquela imagem do dente. Tá, vamos porque lá. Porque isso é muito legal de mostrar, porque se a gente vai falar de prevenção, a gente tem que mostrar o que acontece, se não prevenir. Prevenir, de quê? A gente vai falar do dente de leite, que você tinha comentado, de ver uma cárie num dente de leite e achar que essa cárie progride rapidamente. Ela realmente progride, o dente de leite é uma miniatura do permanente. Se detectada a cárie e fizer o tratamento
que for necessário, você paralisa. Mas senão ela vai avançando. Começa com uma manchinha branca, fica amarela e a bactéria ali, junto com aquela placa que eu mostrei anteriormente para vocês, ela vai produzindo aquele ácido que vai corroendo o dente. Então é uma destruição do esmalte do dente. Isso aqui é numa cara de uma criança de 5 anos. E eu vou mostrar uma outra folha aqui que eu gosto de mostrar até para os pacientes para eles ficarem realmente preocupados. Isso aqui é uma cara em criança de 5 anos de idade, criança de 3 anos. Aí você fala assim, ah, mas em consultório particular, hoje em dia você encontra isso em qualquer classe social. Claro que aqui está aumentado, mas eu já atendi pacientes assim. Então, se tomar mamadeira, comer docinho, escovar, não escovar, durante o sono essa cárie, ela tem um potencial muito maior. Então, realmente se faz necessária essa escovação da noite. Quando durante o dia não conseguir escovar muito bem, pelo menos à noite, faz uma escovação mais adequada. E para escovar, então? Vamos aprender o que, que a gente... Como escovar o dente da criança e eu vou mostrar também, né? Vou mostrar como os pais devem escovar os dentes das crianças, que normalmente aqui a gente... Os adultos deveriam escovar. Eu falo sempre para as crianças escovarem, fazer 10 vezes assim, porque em cima do dente sempre gruda muita comida. E esse movimento é muito fácil para a criança. Eu sou horrível, eu escovo umas 4, 5 vezes e molho a boca dela. Ah, bem, deixa eu ver se eu ainda tenho. Então, a gente vai umas 10, inclina um pouquinho para a esquerda, isso aqui é para a criança. Inclina para a direita. Então, limpou, eu falo que vai limpar a cabecinha, a barriguinha e as costas. Para os pais escovarem, os adultos, o ideal é essa escovação aqui. Peço para começar no canto da boca e vai seguindo. Mas 5 vezes no mínimo aqui, da gengiva para o dente. Entrando com a gengiva, olhando assim as cerdas para baixo, encosta na gengiva e sobe, porque muita gente esquece que às vezes tem que escovar a própria gengiva. Legal. Tem que massagear essa gengiva, expulsando algum alimento que possa estar entre aqui a gengiva e o dente. Então, é esse movimento básico. Vou mostrar aqui em cima que é mais fácil, mas é isso aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. E aí vai, na sequência, para ter certeza que todos os dentes estão sendo escovados. E do lado de dentro também, não esquecendo essa escovação de dentro, tá? Então, começa no canto da boca, vai até o outro. E língua, céu da boca, como é que você... Não, céu da boca não precisa, não. Ah, ótimo. Mas a língua... Eu tenho um probleminha com a minha garotinha, ela me deixa escovar, não tem problema. Agora, quando eu vou para os dentes de trás, ela engole, ela faz, é uma luta. Como é que faz isso? Você faz, a posição de escovar também pode ser... Não, assim, diferente. Retinha você escova mesmo. De frente para ela? De frente. Então, o legal que eu gosto de fazer é como se a criança estivesse aqui na minha frente. Ela olha no espelho, assim, tá lá na bancada do banheiro. Já tô aprendendo, tá vendo, minha filha? Vou voltar para casa cheia de ideia. É isso aí, ó. Você fica atrás da sua filha, ela vê o movimento. Então, você vai escovando mostrando e é bom que você tenha a firmeza da cabecinha dela no seu peito. E aí vai mostrando para ela. Legal. Ela vai visualizando e ela você até aprende, melhor. Né? Sim, aprende muito quando ela vê os pais fazendo. Isso é interessante. Opa. Pouquinho a paz, tá não esquecendo. E deixa eu falar uma coisa muito importante. Até três anos, a gente costuma usar pasta sem flúor para a criança não ingerir essa pasta de dente, para não dar o risco de ter fluorose, para não ter fluorose dental. Que a fluorose são manchas brancas nos dentes permanentes, que são esses daqui, que estão em formação. Então, até 3 anos de idade, esse dente está sendo formado, a coroa desse dente. Se a criança comer pasta de dente um pouquinho todo dia, desde 1 aninho de idade, 2, 3, esse dente vai vir manchado. E a gente só vai saber disso, esse permanente aqui, quando ele apareceu aos 7 anos. Uau. E aí, esteticamente, não fica bonito. Então, é bom evitar o pasta com flúor até os 3 anos. Se a criança agora não tiver caído. Eu falei um monte de coisa. A partir de que hora que sai daqui e passa pra cá? Acho quando 15, 16 anos. Dentição permanente. Quando já trocou, né? Já não tem mais os dentes de leite. Deixou de ser pediatra. É. Deixou de usar um pediatra como médico. Passou aí pro médico da família 15, normal. 16 acho que anos, já tá bom. Já é uma boa medida, isso aí, né? Isso mesmo. Tu deve encontrar cada figura... No teu trabalho, rara, né? Como assim? Fala, Tereza. Didi, assim, tu já pega adolescente, então a adolescência por si só já é uma fase complexa. Mais rebelde, né? Também, com certeza. Mas eu acho que dentista em geral tem que ser psicóloga. Eu comecei falando dela. Dentista em geral. A profissão do dentista tem que ter tudo isso que ela falou de você conversar, mostrar, né? E fazer. E isso também a gente trabalha com adulto. Quando você falou, quando a criança chega com trauma. Quando o adulto chega com trauma, é porque ele veio da infância, às vezes, com algum trauma. Muitas vezes ele nem se recorda.
mas foi porque ele passou por aquele ambiente que foi, não foi confortável para ele. Legal. Então, a gente, aos poucos, tem que ir... Eu acho que também a mídia... Acalmando. Contribui muito. A gente vê filme, a gente vê coisas, dentistas, assim. O que às acontece? Vezes as pessoas só contam as experiências ruins. Ninguém fala, olha, o implante foi maravilhoso. Não senti nada, o clareamento foi espetacular, não deu, ninguém fala. Ai, dói, ai, inchou. E na maioria das vezes, o sucesso é sempre muito maior. Pode ter um percentual, pode acontecer. Qualquer procedimento médico, sim, praticamente, tem alguma... E tudo, lógico, sim, com relação também, cada indivíduo é um, sim, e tem uma resposta. Então, não dá para generalizar. Mas, às vezes, as traumas vêm por causa disso que você comentou. São experiências ruins e programas sádicos que fazem também, né? De humor até. Eu penso assim, logo na adolescência, já é uma fase que a gente começa. Quando a gente é criança, a gente não tá nem aí. O que a mãe der tá bom, o que, sim, a mãe colocar, sim, tá bom. Sim. Mas na adolescência já começa uma preocupação maior. Estética, de dente, clareamentos, aparelho, pra chamar a atenção. E aí já é contigo, né? Sim. Tu deve pegar gente que precisa, como tem gente que também não precisa. É. Como é que tu lida com esse tipo de gente? Tem gente que não depende da vaidade de cada um, né? Tem gente que precisa, mas não quer, acha que tá não bom, é necessário. Né? Tá feliz. Tá feliz, exato. Depende da autoestima de cada um, né? E do conhecimento da educação de cada um também, O que, né, que existe hoje? Eu vi aqui a tua especialidade de estética, então logo eu fico me perguntando o que existe hoje, assim, de mais moderno, prudente? Então, o que... Tem bastante para os adultos, né? A gente tem feito bastante. A procura é grande, as pessoas ligam perguntando sobre lentes de contato, que seriam lâminas, sim, de porcelana. Sim, eu gostaria. Isso aí é uma coisa muito... de porcelana. Tá na moda, né? Tá na moda. Como é que funciona? Exatamente, tá na moda, que não necessariamente precisaria para todos os casos, né? Às vezes uma arcada bem alinhada, os dentes bem clareados... Já é que funciona essa lente de contato? Gruda? Então, aí é para aqueles pacientes que têm os dentes apinhados, ou têm espaços, manchado, ou têm dentes muito manchados, com muitas restaurações. E não, muitos, quando têm os dentes apinhados ou com espaços, não querem ser submetidos a tratamentos ortodônticos. Aí a gente consegue, de forma rápida, resolver em duas sessões com lentes de contato, entre aspas, porque ela tem um aspecto de uma lente de contato. Não estraga o dente que fica por trás, não, gente? Desgasta, eu não sei. É uma pergunta assim de leigo, tem dentes que tem, por exemplo, tem dentes que estão para dentro. Sim. Então basta colocar a lâmina e chega. Então não precisa cresce nem dente, de desgaste. Né? Então dá para fazer só em um outro dente, pode, ou se faz um, faz de uma vez? Não, pode. Legal. Se você precisar em um ou outro, lógico, dá para ser. Mas é óbvio que quando a gente trabalha toda uma arcada, a gente consegue um resultado estético, sim, sim, melhor. Dá para fazer um, dois, mas para conseguir aquela cor natural daquele dente específico, é mais Fora difícil, que mas dá para chegar. Vai diferenciar de novo, Isso, pode acontecer. Legal. Pode acontecer, sim. Agora, quando você falou com relação a enfraquecer. Quando a gente coloca uma lâmina de porcelana no dente, lógico, tem casos que há necessidade, na maioria dos casos, sim, há necessidade de um desgaste, né? Sim. As lentes de contato seriam 0,3 milímetros, mas é muito difícil trabalhar com 0,3. O 0,8, 1 milímetro. Então, esse desgaste, a gente entra com a porcelana, ela é colada no dente. Ela passa a fazer parte daquela estrutura. Então, ela não vai enfraquecer aquele dente. É ela só vai questão fazer... de adaptação, né? Exatamente. E muitas vezes a gente já faz em pacientes mais velhos, que já tem muitos desgastes ao longo dos anos por conta da escovação ou dentes quebrados, que já tem muitas restaurações, restaurações manchadas, pigmentadas. E às vezes até para evitar aquele uso de dentadura, né? No caso da dentadura, a gente entraria com overdentro, são implantes. Que é com implante. Quando existe aí, gente, a perda. Não entendo, tem muita coisa. Tem muita coisa. Então, a odontologia evoluiu muito, né, Adriana? Graças a Deus. É bom para a gente, para as nossas técnicas, é bom para nós trabalharmos de uma forma mais confortável, mais rápida, muito mais rápida. Claro. E menos dolorosa, paciente, né? Paciente, satisfação paciente, na hora, né? Para o paciente também, menos dolorosa. Quando você falou de... Estava comentando com a Patrícia, com relação ao dente, de perder dente. Muitos adultos até hoje acham que a gente, no final da vida, vai estar com dentadura. Mas não. Não vai estar. Não necessariamente. Se você cuidar, se você higienizar, se tiver uma boa alimentação, você vai estar com os seus dentinhos naturais até o final. Eu vou me consultar aqui, gente. Vocês me dão licença, pois eu sou um caso raro. Vamos lá. Eu, com
8 a 12 anos, não lembro bem. Até isso, eu tinha uma adenoide que fechava meu nariz, eu não respirava pelo nariz, respirava pela boca. A minha arcada dentária, vocês já... Bate o olho, vocês devem saber, né? Não vou falar nada, ela é muito estreitinha. Depois que eu fiz a cirurgia, que desobstruiu um pouco mais, eu consegui botar aparelho, só que o meu céu da boca já estava todo colado, não teve jeito. Me falaram que eu tinha que fazer uma cirurgia, que eu tinha que serrar o céu da boca, que de não sei o que, eu falei... Não, não precisa. Não quero. Esse é um fator. Segundo fator, tive febre reumática tratada dos 7 Nossa. Aos 12. A cada 21 dias, uma benzetacil assim, acabou com meus dentes. Também, Então, eu tenho que ter um cuidado, assim... Maior até por conta disso tudo. Por conta disso tudo, a minha... Mas até que estou sobrevivendo relativamente bem. Mas eu sinto muita sensibilidade. Sensibilidade? Muito. Então, mas você usa pastas de dentes próprias para sensibilidade? Vivo com isso, é o que me ajuda. Você usa uma escova extremamente macia, que também é muito importante, tá? Meu marido gosta mais das duras, eu sou mais das macias. Por conta da gengiva também. A dura, para toda ação, tem uma reação. Se você agride a sua gengiva, ela vai subir. E ela vai, ela retrai, né? A de cima sobe de baixo. E aí, o que acontece? Expõe a raiz do dente. A raiz, ela, as terminações nervosas estão mais próximas da superfície. Gelado, quente. Tô aprendendo, Agora, eu vou aproveitar que você falou essa parte da adenoide. Então, muitos pais não sabem, mas quando a criança, ela respira pela boca, toda essa parte da musculatura, ela fica, chega a comprimir, vamos dizer assim, a maxila. Então, a maxila que deveria crescer expandindo para frente, ela não cresce. E a língua fica, a criança fica numa postura assim, mais para, com a boca mais para baixo, a língua mais para baixo, para frente. E aí acaba que a maxila fica mais estreita. O céu da boca sobe, a arcada fecha. Aí falam que o palato está alto. É. Então, a gente tem a ortodontia para criança. Não tem que esperar trocar todos os dentes. Antigamente, esperava trocar todos os dentes de leite. Esperar os permanentes nascerem para colocar aparelho. Não, não é isso. Quando há uma atresia, um estreitamento da maxila, quando a parte é óssea, quanto mais cedo a gente tratar, melhor. Então, hoje em dia, a gente faz ortodontia infantil até, que a gente chama ortodontia interceptiva, que a gente detecta a maloclusão da criança e a gente já intervém com aparelhos. E aparelhos não dependem da colaboração dela. Não são esses aparelhos coladinhos, são outros tipos de aparelho que as pessoas olham e nem veem que a criança está usando. São aparelhos ortopédicos. Aqueles, né? Antes era horrível, aquele que tu tinha que usar para dormir, capacete, ainda gente. Ainda tem alguns assim, ainda pelo tem. Pelo amor de Deus. Mas aí é sensacional, que os permanentes já chegam na posição certa e se tiver que usar aparelho no futuro é por um tempo menor. O osso já está mais bem formado. Legal. Mais uma consulta? Vai. Além de tudo isso que eu contei para vocês, já vou voltar nela, porque ela falou da lente de contato e isso me interessou muito. Eu tenho um sorriso gengival muito grande. E fui em dermatologista, pensei em botox, o que, que eu faço, plástico. E o dermatologista que eu fui, ele falou, Tereza, eu acho que para ti não. O que a gente pode fazer? E me sugeriu um negócio que corta um pouco da gengiva e depois, dependendo por causa da... Pode ter uma diferença da cor, botar uma lente de contato. Como é que funciona? Vai, gente, me explica isso. Quando a pessoa tem um sorriso gengival, né, que aparece uma quantidade maior de gengiva, seria uma plástica do sorriso, uma plástica gengival. Uma vez uma paciente até falou, vai fazer uma bainha. É simples, né, dessa forma. Fazer uma bainha. É um recorte gengival que expõe, na maioria das vezes, a parte interna, a parte do dente que estaria coberta pela gengiva. Então... Dependendo do caso, basta remover esse excesso da gengiva e já expõe o teu dente que estava escondido. E não precisa ser feito nada, de repente, um clareamento. Agora, muitas vezes, o que vai ficar exposto é a raiz. Ou o dente fica numa anatomia que não fica esteticamente agradável. Aí, sim, há necessidade de fazer o trabalho ou com porcelana ou com resina também. A gente trabalha com resinas que são, que tem a... partículas de porcelana, elas dão um resultado estético ótimo também. Legal, gente, a gente vai pro break e já a gente volta com mais papo sobre dentes saudáveis. Voltamos com o Espaço Feminino e, infelizmente, o programa voou, a gente falou muito. Vamos marcar o Dentes Saudáveis volume 2 aí, pra gente terminar falando. Voltamos na cozinha, a gente vai terminar de montar. Vocês querem dar alguma consideração final aí?
Não, o cheiro aqui que tá delicioso, gente. Vocês não conseguem perceber isso. Escova o dente, gente. Cuida desde cedo. Não, importante. Procura o profissional. Procura, não deixa de ir ao dentista. Às vezes você fica adiando um problema. Aliás, você acha que não é problema. E aquilo passa a ser um problema pelo fato de você estar adiando. Uma coisinha pequena passa a ser muito grande. Então, aquilo que se resolveria de forma fácil e rápida e de custo menor, vai passar a pode ser um transtorno para você mais à frente. E o nosso brownie aqui? Nosso brownie de avelã com chocolate meio amargo. Eu só esqueci de dar um último bizu. É, o avelã você pode estar trocando por nozes, amendoim, castanha. Tudo que você tiver vontade, você pode botar dentro do brownie que vai ficar maravilhoso. Então, uma gente, delícia. Enquanto a gente termina aqui de montar o nosso brownie e comer, experimentar, porque é a parte que todo mundo está esperando, a gente vai ouvir uma música. Pode ser? Pode, a pode música ser. Adorar em Verdade. Isso mesmo, música, vamos lá. Uma nova história. Vai cantando. Consiste em te adorar.
a cozinha mesmo.